degraus lá em cima, para a foto de pódio. Para a foto de pódio, isso. A confraternização no lugar mais alto do pódio. Para a foto da corrida. Vamos lá, no lugar mais alto. E agora pode o bolo borbulhante do champanhe no pódio. De Eduardo Camilo, superintendente do BRB, Guilherme Raichel. Foto do pódio. Ergam os troféus e o champanhe no pódio.